Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte. Meu Deus, que beleza! Esporte bretão, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. As arquibancadas aqui estão uma coisa extraordinária. Tem tudo o que se espera de um grande jogo. É o palco perfeito para uma partida assim. É dado o apito inicial. O jogo começa. Tem alguém com potencial aí para decidir o jogo, Mauro? Dembélé acaba sendo muito cobrado quando ele não está em campo. E acaba sendo muito cobrado quando ele também está em campo. É uma pressão muito grande pelo valor que ele tem, por aquilo que ele pode entregar e nem sempre consegue. Mas num dia bom, é um cara que pode desequilibrar o jogo. Sim, com certeza é ele. Ele é o cara que pode fazer a diferença. O passe vai para o David. O lance está parado, marcado impedimento. Marquinhos. E acabou indo para o vazio. Recebe som. Som. Deixa todo. Lá vem o tiro. O juiz está confirmando mais um impedimento. Costa curta. O Bellingham, Messi. Ele vai continuar tendo problemas se continuar jogando só de costas para o gol. A defesa não está deixando o cara dominar e girar para finalizar. Cortou para trás. Imagina só se ele fura essa bola. O passe saiu ruim. Escapou da marcação. Dembélé. Dembélé. Acelera o jogo. Estamos no começo e o jogo ainda não pegou fogo. Maitland-Niles tenta achar alguém desmarcado. O David foi pego ali em impedimento. Demirbay. Os dois times estão querendo jogar no contra-golpe. Legal, mas é meio difícil contra-atacar quando ninguém está atacando, né? Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Tem chance de finalizar. E ele tira a bola da defesa de qualquer jeito. Tomou e agradeceu. Fez o passe. De Bruyne. O Bellingham. Ótima jogada na frente. O passe não foi bom. Passou muito bem pelo alto. Chegou na hora para interceptar o passe. Inverteu bem. O Bellingham. Partiu pela esquerda. A metida de bola. Não tem impedimento. Segue o jogo. Lá vem a bomba. Boa defesa! Ele se antecipou bem demais. Baita trabalho. É o primeiro escanteio da partida. Davi! Foi uma boa chance, hein? Quase saiu o gol. Mandou uma bola enfiada. Engatou ali a quinta marcha. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Milton, com essa moleza que deram pra ele, eu ia falar que até eu, mas você sabe que é mentira, né?
Espanha saiu na frente. Já tem a vantagem. Para ter a vitória definitiva, precisa fazer mais um. Interceptou bem. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Boa bola. Marquinhos. Bola com Mikel Merino. Boa chance de contragolpe. Bola com açúcar e com afeto. Que beleza. O assistente já apontou ali, posição avançada, impedimento. Ele viu uma boa opção na frente. É, a bola não vai chegar no companheiro, não. Mandou a bola pra frente. Agora com Dembélé. Haaland. Outra vez ele aparece em impedimento. Maitland News. David. Tentou o passe. Chegou cortando na hora H. Se a bola tivesse passado, seria uma grande chance. Olha, a tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Marquinhos. Estava bem colocado, cortou a bola. Chegou junto, desarmou o adversário. Bellingham. Tentou um pouco, ganhou por cima de cabeça. O jogo está parado, marcado impedimento. O Bellingham. O Mikel Merino. A troca de passes é bem rápida. Haaland. Valeu a tentativa, mas a bola foi para fora. O Haaland é um jogador que está com faro de gol sempre em dia. Se der a oportunidade, ele vai lá e bate. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. E vai receber o cartão amarelo. Haaland vai mandar pro gol. O cabeceio não foi ruim, mas acabou errando o alvo. Da série, o cara conseguiu fazer o mais difícil, que era perder o gol. Meteu ali por entre os adversários. Está terminado o primeiro tempo. Bom jogo até aqui, hein? Só um golzinho para contar a história, mas pode sair mais. Os dois times podem tentar ser um pouco mais agressivos, buscar mais o gol. Eu não mudaria o time, mas mexeria no ânimo da equipe. Ou até mudando alguns jogadores taticamente de posição. Se va a realizar un cambio de jugadores. Vamos pro jogo. Milton, é aquela questão, se vão continuar pressionando para ampliar a vantagem mínima ou ficar esperando o adversário para tentar o contragolpe. Ou quem sabe uma mistura dos dois, que eu entendo que é sempre a melhor estratégia. Roberto Carlos. Belo controle de bola. Tá pensando agora o que fazer. Tentou o drible, mas foi desarmado. Quem é acionado é Haaland. De Bruyne. Belo passe, dominou. Boa entrada, muito boa. Nada disso, aí ele não passa.
João Cancelo. O Paysandu voltou diferente. Teve substituição no intervalo. Sim, essas alterações no intervalo não contam para o número de vezes que você pode fazer as substituições. Então, é uma boa hora para arriscar. Tenta armar o contragolpe. Passe preciso. Messi passou driblando pela marcação. A metida de bola para frente. Boa bola, pode dar certo. Linda jogada. Pode seguir, o Bandeira deu condição legal. Totalmente emendou. Gol! Ele não perdoa. Nem com a defesa toda organizada, ele foi parado e conseguiu tocar no gol. Tem momento que não há demérito da equipe que leva um gol. O mérito é muito maior de quem consegue achar uma brecha, como ele fez. Vai recomeçar ali no meio. Ninguém é de ninguém de novo. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. O Paysandu ainda tem como fazer alterações na partida. Foi bem na defesa, foi muito bem. Demirbay. Atlan News. Enfiada procurando alguém na corrida. Acabou com a festa do ataque. O Bellingham. De Bruyne. Bola enfiada entre a marcação. Atlan News. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Será que passa? Mikel Merino. A metida de bola. Vem o passe. Dembélé. Está impedido. Bandeira marcou. O juiz enfiou a mão no bolso e tirou o cartão amarelo. Ih, rapaz, a coisa tá ficando feia lá dentro do campo, hein? É melhor os jogadores se controlarem. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? O Barella. O Paysandu já utilizou quase todas as substituições. Só resta uma. Tira dali a zaga. O Mikel Merino. Bela leitura de jogo. Excelente posicionamento. Pode levar perigo. Olha a batida. Bom corte na hora certa. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Lá vem Messi. Ronaldo. Bateu para o gol. O Barella está impedido. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. O Paysandu já fez as alterações a que tinha direito. O James. Opa! Falta dele ali, não tem discussão. Não saiu redonda. A metida de bola.
Melhor que isso, impossível. Sim, boa antecipação. Bola enfiada entre a marcação. É bom quando o cara tem esse instinto de atacar o espaço e fazer a corrida. Messi. Lá vem o Ronaldo. O Paysandu agora tem chance de contragolpe. Fez o passe. Tem muito espaço. Passou por trás da defesa e recebeu a bola. Boa bola, pode dar certo. Está em boa posição. E o juiz marca falta. Depois dessa, o juiz não tinha alternativa a não ser dar o amarelo. Demirbay está prontinho para mandar para o gol. Olha, não vai ser surpresa se ele acertar essa. Demirbay! Uma bola de longe com muito veneno levou muito perigo para o goleiro. Estava muito atento no lance. Roberto Carlos. Neymar. Boa bola! O que é isso? Este é Neymar. Neymar! Vai tentar chegar no rebote do goleiro. Golaço! Gol! Explode a torcida no estádio! Ele soltou uma cacetada na bola para marcar. Ele aproveitou o azar do goleiro, agradeceu e saiu para o abraço. Ô goleirão, se não dá para encaixar, pelo menos, sei lá, joga para escanteio, né? Depois de terem virado o jogo, será que eles vão conseguir segurar esta onda? Fez o gol, maravilha, agora precisa manter o controle do jogo. Não dá para relaxar ainda, só depois do apito final. Bola com açúcar e com afeto. Que beleza. Mbappé. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Opa, foi uma falta claríssima. Acabou o jogo. O Paysandu sai com a vitória. Foi com garra, com a força de vontade que se espera de um time desses. É de se admirar o modo como reagiram quando estavam perdendo. Que virada! Mbappé é, com toda a justiça, o craque do jogo, hein? Que beleza! Não tem nem o que discutir. É, Maurão, foi uma virada sensacional, hein? Quando ninguém mais esperava, veio esta vitória espetacular. Milton, a gente tem que louvar a obstinação, a persistência, a tenacidade desse time. Palavras que eu nunca tinha usado antes. Mas esses caras merecem. Eles nunca se entregaram. Foram lá e buscaram a vitória. Parabéns para eles. E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que me ajudou muito nesta noite. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Thank you.